sou Valmir Salles, do canal Garagem Orgânica. Hoje nós vamos mostrar para vocês um projeto bem legal aí. Se puder, se inscreve no canal, deixa seu joinha, seu like, nos siga nas redes sociais para ajudar aí no crescimento do nosso canal. Agora vamos dar uma olhada no projeto, vem comigo. Hoje nós vamos mostrar para vocês como fazer um mini jardim. Eu fiz esse vaso aqui, ó, bem bonito. Ele é de concreto, mas ficou bem leve, ó. Eu fiz ele com cimento e isopor triturado. Eu vou deixar aqui no card o vídeo eu fazendo ele para vocês verem como é bem legal. Ele fica 70% mais leve do que fazer ele com areia e cimento. Então ficou esse lindo vaso aqui. Eu fiz esse acabamento aqui, ó, com a fita adesiva, essas fitas de demarcar quadra. Ela é própria para concreto, resistente, resiste à temperatura, chuva, não danifica de forma alguma, ó. Ficou bem legal. E agora, pessoal, eu fiz uma furação aqui com uma broca de 10 milímetros, usando essa furadeira aqui, para que tenha uma drenagem bem legal. Então, pessoal, aqui para drenagem eu vou usar isopor picado, ó. Aqui é isopor, para continuar com a mesma leveza aí o nosso mini jardim, e vai ficar bem legal, pessoal. Eu vou pôr essas suculentinhas aqui, eu achei elas bem legalzinhas, né? Apesar de que é questão aí mais de você gostar do tipo da suculenta, pois existe aí mais de 20 mil espécies de suculenta e cacto, mas nós vamos fazer isso aqui, com certeza vai ficar bem legal. Então já pus aqui, ó, a minha drenagem, a camada de drenagem com isopor picado. Agora eu vou pôr aqui, ó, uma telinha, essa telinha de mosquiteiro, você compra nas casas de material de construção, para não deixar passar aqui o substrato. Colocou aqui, pessoal, agora é só nós colocar esse substrato que já está preparado aqui, já tinha um substrato bem preparado ali para minhas plantinhas. Agora eu vou pôr aqui, você vai ver que vai ficar bem legal, pessoal. Eu vou dar uma pausa aqui no vídeo para não ficar grande e já volto com vocês. Bom, galera, já pus aí meu substrato, vou deixar ele com essa lombadinha aqui, um pouco altinho no meio, para ficar bem legal. Vou pôr o meu cacto bem no centro aqui. Tem várias opções de fazer. Eu vou colocar ele aqui no centro e vou pôr essas outras suculentinhas em volta. Mas se você quiser também pôr de um lado assim, ó, deslocado do centro, né? E pôr as demais fazendo um negócio bem legal também, fica bom. Mas esse aqui eu vou pôr ele no centro aqui, porque eu já tinha pensado nessa forma. Depois eu faço outro para vocês de outra forma. Eu vou pôr ele dessa forma aqui, ó, para ficar bem legal aí. Eu já volto para mostrar para vocês como vai ficar. Bom, galerinha, veja como ficou lindo aí o nosso mini jardim. Ficou bem apresentável, ó, esse vaso bem bonito aí. Aqui, pessoal, tem bastante ideia legal aí. É você decorar também aqui com as pedrinhas. Eu não tenho, não vou colocar porque não tem. Mas você pode colocar até, sei lá, fazer detalhe com várias cores, pedrinha com várias cores. Vai ficar bem legal. Depois, quando tiver as pedrinhas, eu vou até fazer uns detalhes aqui. Fazer um caminhozinho aqui. Tem várias sugestões aqui de decoração aí do seu mini jardim. Mas a princípio, pessoal, é isso aí que eu queria mostrar para vocês. Se você gostou desse projeto, faça um projeto desse aí na sua casa. Compartilhe esse vídeo com seus amigos para que eles tenham acesso a essa informação, essas maravilhas aí que a gente faz aí para estar postando para vocês aí. Espero que tenham gostado, pessoal. Eu particularmente gostei, eu tinha já na mente de fazer isso aqui e estou concluindo aqui esse projeto. Mas, como falei para vocês, vocês têm várias coisas aí que vocês podem deixar ele de acordo com o que você acha que ficaria melhor. Beleza, pessoal? Então, onde você colocar ele, ele fica bem legal, fica bem apresentado. Então, fica bem legal, pessoal. Beleza? Então, se você gostou do vídeo, deixa aí o seu like, o seu joinha. Não se esquece de se inscrever no canal e curtir as nossas páginas aí no Facebook, no Instagram. Nos siga nas nossas redes sociais, pessoal, que aí você vai estar ajudando aí o nosso canal a crescer.